dúvida, ligue 67 99697 1860. Olá, olá, Nós bom estamos dia, bom trabalhando dia, tudo com esse bem? atendimento aí na cidade, Estamos começando a gerar quarta-feira, dando o entrada programa na Cidade Contra o matéria às Crime 14 horas. nesta Marcou quarta-feira, hoje a 19 de reunião de fevereiro número de 18 2020, do comigo, Armando Comitê Anachi, da na nossa querida Índia FM 90,9, e atrás da câmera, o super-herói, o paladino defensor da lei e da ordem, o espadachim que saca da sua espada e defende as criancinhas, é. Bom dia, Amaral! Bom dia, fala aí, fala aí. Bom dia, ele está falando lá. Vocês ouviram? Bom dia. Vamos jogar para as outras plataformas, Amaral? Você joga daí, eu jogo daqui? É, vamos com Rádio Independente, Pantanal News, Armando Anache, tudo junto, e Armando Anache 2, I grande, tá? Vamos lá, jogando. Amaral, você joga daí? Hein? Vamos lá, compartilhar. Primeira página é Armando Anache, tá aqui. Tudo do Facebook, tudo do Facebook, tá legal? Para você nos acompanhar em todos os perfis. Armando Anache, pronto. Armando Anache, facebook.com/ Armando Anache, tá? Agora vamos para. Vamos para. Dia 3 de março, das 8 até às 14 horas, na rua Vamos Itaúna, para Armando número Anache 51, segundo. no centro, ao lado do I grande, né? Maiúsculo, grande. Maiúsculo. Linha de tempo de um amigo, eu sou amigo de mim mesmo. Então aqui, Armando Anache 2. I maiúsculo, tá? Ok. Somente informações pelo telefone Pã. 67 99625 3362. Pegou aí rádio e Pantanal, Amaral? Oi? O que é que eu vou daqui? Chegamos ao final de mais uma edição Hein? aqui do nosso programa Fé e Otimismo. Já foi Agradecemos daí? vocês pelo carinho, pela compreensão, pela audiência de todos vocês. Quarta Muito começar a sala de obrigado. vídeo. Cuido também de volta. Nossa Senhora Sala Aparecida, de vídeo Jesus Maria, começando. Sagrado, e de Nosso Senhor Vai Jesus Cristo, iniciar. também espaço vocês, onde quer que vocês já, Ah, tchau, tchau, agora para com todos, um uma ótimo dose dia de e até o próximo café. programa. Temos um momento de aflição, onde tudo parece estar perdido. Deus Rádio conserve nas Independente e pessoas Pantanal o News, ok, dom da Amaral? espiritualidade. Obrigado. Final do Vamos programa lá. Fé e Otimismo. Espero que você goste do programa, tá bom? Participa também. Manda seu recadinho aí para mim. Alô, Armando. Estou aqui em tal lugar, tal, tal cidade, tal. Manda um abraço aí, tal, ok? Até o próximo programa, se assim o Criador nos permitir. Décio Lage, grande Tenente Lage. Antônio Carlos, miau! Albuquerque. Silvia Nash, Brema, Ricardo Rodrigues. Ô, Ricardo, quanta paciência sua para me assistir, hein, Ricardo? Obrigado, grande Ricardo. Anadir Bruno Bispo, obrigado. Vamos lá. Pode aumentar a moral para o nosso telespectador. Para que esta cidade continue maravilhosa, movimentam-se as consciências, unem-se o povo e as autoridades. Divulgando a ação da polícia e da justiça, a cidade contra o crime. A luta da comunidade contra a violência, a cidade contra o crime. Comunicando, Armando Anachi. Sete horas, 2 minutos, 7:02 no Mato Grosso do Sul. Bom dia! Bom dia, bom dia, você que me assiste ao vivo pela TV Independente, no endereço da internet, facebook.com/ Rádio Independente, tudo junto. Temos também no perfil facebook.com/ Pantanal News, facebook.com/ Armando Anache, tudo junto.
facebook.com/ArmandoAnache2. Segundo, né? Dois Is maiúsculos. Armando Anache e I maiúsculos. Tá legal? E Valmir Amaral também está compartilhando, né, Valmir Amaral? facebook.com/ValmirConVD. Vitória, de Vitor. Por que esse sorriso, Amaral? Por que deu esse sorrisinho aí meio... Ora, V, D, Victor, né? Alfa, Beta, né? Charlie, e por aí vai, né? Ora, ora, bolas e caçarolas, Amaral, que isso? Esse programa aqui é programa de respeito acima de tudo, não é mesmo, Amaral? Bom dia, super-herói. Como é que você fez? Brinca, brinca para ver, hein? Se não toma ali um na cabeça, hein? Ai, mamãe. 7:03, acho que tá ligado aí, Amaral. 7:03, quarta-feira. É véspera de quinta, Amaral. Quinta com quê? Ah, ai, mamãe. Você vai fazer na sexta tratamento de boca seca? É, devagar, né? Devagar, mas vai fazer, né? Devagar e sempre. Ai, mamãe. 7:04, bom dia. Quarta-feira, 19 de fevereiro de 2020. A Cidade contra o Crime comigo, Armando Anache, batendo sempre firme e forte com a notícia do tamanho da verdade. Doa quem doer. Sete horas, 4 minutos. Homem morre. Morreu. Homem morre depois de ser espancado por um outro homem com 80 anos de idade, Amaral. Você já viu isso? Hein? O de 80 matou o de 59 anos, Amaral. De acordo com a polícia, os dois eram colegas de quarto. O crime foi realizado em um dormitório de uma pousada. Esse suspeito de 80 anos era fugitivo do sistema prisional. 80 anos? É? E na cana, Amaral? Na cana brava? Eu falei 59, errei, desculpe. É um homem de 58 anos, morreu depois de ser espancado por um idoso de 80 anos em um dormitório de uma pousada. De acordo com a polícia, Hélio Santana apresentou um corte na testa, vários ferimentos na cabeça, e foi constatado o traumatismo craniano, ou seja, o senhor de 80 anos bateu, socou a cabeça dele. Conforme o popular e tradicional BO, boletim de ocorrência, a vítima foi socorrida por uma equipe do Corpo de Bombeiros, encaminhada para o hospital regional, mas por conta da gravidade dos ferimentos, ele foi transferido para a Santa Casa de Campo Grande, onde não resistiu e morreu. Segundo a polícia, os dois bebiam muito álcool. Eu não falo, Amaral. Tem que maneirar. Tem que dar um breque. Outro dia, a menina bebendo com a amiga dela... É, a amiga pediu para ela, me dá um pouco assim, aqui, me dá um pouco da sua cerveja, não, isso aqui é água, que eu estou mostrando para você na TV, é água. Mas a menina falou, me dá um pouco da sua cerveja? A outra falou, não dou da minha cerveja para você. A amiga dela insistiu, mas eu quero beber, a minha acabou, eu quero da sua cerveja. A amiga, entre aspas, porque, pô, se é amigo, imagina se fosse inimiga. Pegou um amortecedor de moto... Eu tive até que chamar nosso especialista, lembra, Amaral? Em amortecedores de motocicletas, o nosso querido Antônio Araponga, né? Não é mesmo? O Nilson Antônio?
o Araponga, nosso especialista, comentarista sobre amortecedor de motocicleta. A menina abriu, puxou o amortecedor, ficou um bastão desse tamanho, socou, mas rifou na cabeça da outra, que era amiga. Matou, matou. A outra morreu. É? Agora esses dois também na manguaça. Amaral, tem que maneirar. Tem que maneirar. Ai, tem que dar um breque. Beber é uma arte, né, Amaral? Ainda mais álcool, não é mesmo, super-herói? Ah? Abusou, confusão criou. Ah? Ficou boa essa, Amaral, anota aí. Abusou, confusão criou. Ah, mas não é, não é? Os dois bebiam e não era água como eu estou bebendo aqui, não, você que me assiste pela TV. Os dois bebiam manguaça, bebida alcoólica. Por meio de uma denúncia anônima, policiais militares foram até o local, lá na pousada, e encontraram os dois homens feridos. O suspeito disse que Hélio teria dado vários chutes e bateu a cabeça dele em uma mesa. É, que teria dado vários chutes contra o outro, e batido a cabeça dele em uma mesa, causando o corte na testa. No fundo do dormitório, a vítima estava caída e apresentava grande sangramento na região da cabeça. Conforme, repito, tradicional, vetusto, popular, BO, boletim de ocorrência, o idoso foi socorrido por uma equipe do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência e encaminhado para o hospital da cidade. O homem de 80 anos, que matou o de 58, também ficou ferido. Foi troca de gentilezas, Amaral. Foi porrada, né? Entre os um bateu no outro. Tá entendendo, Amaral? Tá entendendo, Amaral? Esse de 80, Amaral, 80 anos de idade, matou o de 58. E o de 80 anos que matou o de 58 é fugitivo do sistema prisional. E depois de receber atendimento médico, porque ele se feriu também, né? Ele foi levado, conduzido até a delegacia de polícia, onde foi recebido com aquela pompa e circunstância do doutor Delega lá em Coxim. Isso tudo aconteceu na cidade, na bela Coxim, aqui no Mato Grosso do Sul, lá no norte, que nos ouve agora também com som local. Vou para você, eu prossigo, Amaral. Mais uma aqui, Amaral. Amaral, agora 7h11. Você vai ouvir. Motorista de aplicativo se apresenta, confessa que matou o vizinho e diz que foi em legítima defesa. A notícia anterior é do G1, TV Globo, TV Morena, em Campo Grande, nossa bela capital, Morena. Esta também é do mesmo G1 da TV Morena, em Campo Grande. Grande abraço para você na redação do G1 em Campo Grande, ouvindo ao vivo a Cidade contra o Crime. Motorista de aplicativo, é aquele caso que eu noticiei ontem, né, Amaral? O vizinho estava com som alto, o motorista de aplicativo chegou de madrugada, não gostou, atirou e matou o vizinho. Né? Primeiro pegou na janela, tal, depois acertou o vizinho e matou. Agora ele se apresentou perante o doutor Delega, né, na delegacia de polícia civil, confessou que matou, estou aqui, fui eu, matei, não tem problema, tá entendendo? Todo tranquilo, fui eu. Mas eu atirei, eu matei em legítima defesa. Né? Esse crime foi na manhã do domingo, né, Amaral? Então foi na segunda-feira que eu noticiei, né? Acho que foi anteontem. É. É, foi em Campo Grande, depois de uma discussão sobre som alto. Né? Depois de uma discussão sobre
som alto, né? O motorista de aplicativo, com 30 aninhos de idade, suspeito de matar o vizinho, não é mais suspeito porque ele confessou, né? Se ele confessou, confessou a ele. É ele, ora. Né? É que é tanto medo agora de essa lei de defesa do bandido anônimo, né? É como é? Lei de abuso de autoridade. Aí fica todo mundo suspeito. O cara confessou a ele. Ora, bolas. Ah, mas ele pode confessar sob tortura. Ah, depois ele prova isso lá na justiça. Tô nem aí. Confessou, confessou. Tem essa não. No manual de redação da Folha de São Paulo tá lá consagrado. Suspeito salvo em casos de confissão do autor, do réu, do acusado. Até então acusado. Confessou, já era, xará. Ah, mas ele foi habilmente interrogado. Aí depois o advogado dele faz o rolo lá na justiça. Aquela coisa de sempre, né? Que todo mundo faz. Não é mesmo? Ora, bolas e caçarolas. Né? Então ele se apresentou acompanhado de advogados. Confessou o crime, alegou legítima defesa. E como não havia mais situação de flagrante, né? Ele já não estava mais em estado de flagrante, e não havia mandado de prisão contra ele, o motorista de aplicativo foi liberado. Né? Ele foi liberado. Né? E aí foi isso. Né? Ele havia matado, né, o entregador de pizza, né, que era o vizinho dele, né, Marão? O vizinho dele, né? Eles discutiram lá, tal, e esse motorista de aplicativo sentou, carcou o dedo, né? Ele confessa, então, que matou mesmo, matou o vizinho e se apresentou ao doutor delegado, né? De acordo com a polícia, o motorista de aplicativo que matou o vizinho, entregador de pizza, disse que o vizinho dele e o amigo já tinham agredido o pai dele. E quando se encontraram, a vítima fez menção de estar armada. E então ele atirou primeiro. A arma usada no crime foi apreendida com um projetil intacto e 5 deflagrados. Tinham 5 tiros disparados, né? E um projetil intacto, né? Advogada do motorista, a advogada Larissa Almeida, disse o seguinte, abre aspas, ele temia por sua vida e pela vida de terceiros, tendo em vista que ele e seu pai já haviam sido ameaçados pelo vizinho. Só vou relembrar rapidamente, se você não ouviu essa notícia aqui no programa Cidade contra o Crime, de acordo com a polícia, a vítima e um amigo, quer dizer, o que morreu, e mais um amigo de 28 anos, ambos entregadores de pizzas, chegaram em casa por volta das 2 da madrugada e passaram a beber álcool. É o tal da manguaça, Amaral. E ouvir música, aí bota a música no último volume, achando que não tem vizinho na área, né, Amaral? O motorista do aplicativo chegou por volta das 3 da madrugada, houve uma discussão com esses rapazes que ouviam som alto. Pela manhã, quando o motorista do aplicativo saía de casa, o rapaz mais novo foi discutir com o vizinho. E então o vizinho atirou e matou. O rapaz ainda foi encaminhado até a UPA, né? Unidade de Pronto Atendimento, não resistiu aos ferimentos e morreu. Então foi assim, quer dizer, na madrugada até que o treco parou, né? O motorista do aplicativo foi dormir e os dois entregadores de pizza ficaram lá, vai ver, deram uma baixadinha no som e continuaram na manguaça. Aí de manhã cedo, quando o motorista de aplicativo saiu, aí teve a discussão de novo e a morte. Foi isso que aconteceu. Vamos acompanhar esse caso. Isso aí é homicídio, é artigo 121 do Código Penal, vai ter julgamento lá na frente e a gente vai noticiar para você. Lembra aquele cara, aplicativo, motorista do aplicativo do Uber, tal, blá, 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 matou o vizinho, entregador de pizza. Então vamos saber se no tribunal do júri ele será inocentado, absolvido ou condenado. E aí vamos saber qual a condenação, caso venha uma condenação. Aí é o conselho do júri que decide, e eu não tenho nada com isso, porque os 7 jurados são soberanos, nem o juiz manda, nem o promotor, nem os advogados. Quem decide é o povo,
São os 7 jurados que irão decidir se ele é culpado ou inocente. Inocente ou culpado. 7:17. 7:17. Na sequência, Corpo de Bombeiros Militar emite nota, divulga nota sobre caso de militar preso em operação contra pornografia infantil. Ele pode até mesmo ser expulso da gloriosa, fantástica e admirada e aplaudida por todos nós, que é a instituição do Corpo de Bombeiros Militar do Mato Grosso do Sul. 7:18. Professor Claudino mandou um áudio lá de Campo Grande, tá ouvindo? Opa, bota ele aí. Alguma coisa no zap? Por enquanto não, só ele. Você assistindo ao vivo, obrigado. Antônio Carlos, miau! Gato Albuquerque. Nosso grande gato, aquele abraço. Silvia Nash, Brema, Ricardo Rodrigues, bom dia. Anadir Bruno, Eijo, Ramon Terra, bom dia. Reni Silva Aldama, bom dia. Beto Pavani, Celso Scarcelli, grande Celso. Saudades do seu Wildes, hein? Saudade, esse mora no coração. Você sabe por quê. É, Antônio Carlos Rosais, meu colega. Tenente Rosais, da minha turma do CPOR. Maria Cristina Pinho, Maria Felícia Mônaco, Aparecida Rodrigues, bom dia, querida. Beijão. Ela escreve aqui, bom dia, Armando, parabéns pelo programa. Bom dia, Amaral. Amaral, Aparecida Rodrigues. É, uma boa quarta-feira para todos, que Deus proteja a todos. Obrigado, Aparecida. Beijão, Deus te abençoe e te proteja também, querida. Ah, vamos ver aqui. Luiz Mário Sônia, Leonardo Amorim Rizzo, meu primo, grande Leonardo. Agora é doutor Leonardo, médico. Né? Parece que foi ontem que eu carreguei o Leonardo no colo. Abraço, abraço para toda a família. Araci Centurion, abraço no, na comadre Aneris e no compadre Dr. Rizzo, o papai, é médico também. E dos bons. Lígia, minha filhada. Beijão. Amigos, e atenção, não será permitida entrada de cores e caixas térmicas ou garrafas. Realização: Prefeitura Municipal de Aquidauana, Renato Amorim e Vereador Saliba. Apoio: Governo do Estado, Secretaria de Cultura e Turismo de Aquidauana. Patrocínio: Empresário Joaquim Passos, Deputado Jamilson Dani, Zum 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 Bar e Restaurante, Lamartine, 7C Transportes Rurais, Conquista Escritório de Contabilidade, Panificadora Viana, Pira Restaurante e Panca da Mari. Reserva de mesas e informações: 99253-9044. Imperdível. Mercado São Francisco. Qualidade, variedades e promoções todos os dias. Mercado São Francisco, Rua Marechal Alé. Bom dia, tudo bem? Centro, telefone 3241-3711, loja 2, Rua Mato Grosso do Sul, 251, Nova Quitaona. Tudo calmo, Amaral? Tem um aí que agora aceita, é homem, até fogo na casa da família, dentro, uma família dentro tem 75% do corpo queimado. Vamos lá. 968-6811. E para você, amigo cliente, em breve teremos novas promoções.
Comprando o seu gás na JC Gás, você ganha um brinde na hora. E ainda ganha um cupom para o sorteio de uma super cesta básica todo mês. Foi aniversário ontem, não consegui falar com ela, mano. 1546, no centro de Anastácio. Telefones 3245-4544 e 99686-8811. Entrega em Anastácio, Aquidauana e região. JC Gás. Começou a Vicentra na Alvorada, conta fecha. Gerentes e vendedores autorizados pela diretoria para chegar na melhor negociação e não deixar ninguém sair da loja sem fechar negócio. Cloro Multiação R$169,90. Isso 45 por 45 em Sempra, apenas R$11,90. Tubo de esgoto PVC aberto, só R$42,90. VVC Abasol, R$215,90. Nova loja em Conatos. Mato Grosso do Sul entra no ritmo de carnaval. Enquanto isso, Montanha Fazenda, por aqui também tem batida de aventura. Mas tem gente que prefere o sossego e apenas curtir o que há de melhor na gastronomia regional. Nos blocos, o folião abre alas para o agito. Mas para outros, o que vale mesmo é aproveitar o astral relaxante de uma cachoeira. Com folia ou sem folia, Mato Grosso do Sul é o destino. Governo de Mato Grosso do Sul. O restaurante Fogão Caipira traz para você, cliente, um delicioso almoço do Dia das Mães por apenas R$30, dia 10 de maio. Você vai saborear um delicioso cardápio variado. Atenção para o delicioso cardápio: arroz branco, lasanha, molho vermelho e molho branco, creme de alho, saladas verdes e salpicão, carne assada e sobremesas variadas, como doce de leite, bananada, bolos e muito mais. Haverá sorteio de uma máquina de lavar roupas Tanquinho aos participantes do almoço. Estaremos com vendas de convites no dia do local do evento. Som ao vivo com o cantor Deja para maiores e é, até o fogo, mano. 9903-6027, professor, né? Juliana tá de férias, né? Acho que é depois de 20, né? Que ele falou 22, por aí. Hoje é 19 e quarta, deve ser segunda-feira que vem. Sete horas, 25 minutos no Mato Grosso do Sul, 7h25, bom dia, obrigado pela audiência pessoal do Frete, na Bichara Salarene, aí ao lado da grade, da tela, da estação ferroviária de Aquidauana, atrás da loja Daron, Daron, para você tudo de bom. Alô, meu grande gerente Alberto, aquele abraço, reco-reco nas costelas e um crau-crau. É na Bichara Salamene, quase chegando na Estevão Alves Corrêa, tem o pessoal do frete ali, caminhonete, Kombi, caminhão, caminhãozinho, caminhãozão, o que você precisar de frete tem ali, e a galera lá ligada no último volume em Aquidauana. Pode me passar outros endereços também, em outras cidades, pessoal aí do frete, é, taxista, mototaxista, ok? Manda pra gente que a gente manda um alô especial para você, ouvinte independente. 726, radialista, jornalista e advogado José Carlos Cataldi, meu irmão, meu mestre Cataldi, é com você, bom dia. Os destaques das principais notícias com José Carlos Cataldi. Bom dia, amigos do programa Cidade contra o Crime. Bom dia, meu irmão querido Armando Anastácio. Hora de ficar em dia com destaques da mídia nesta leitura dinâmica dos principais jornais do país, extraída do blog pensandovocê.blogspot.com. Saldo do encontro. Analistas avaliam que cartada do encontro entre Lula e o Papa Vermelho
é uma espetada em Jair Bolsonaro, adversário ideológico do petista e também do pontífice, por ser evangélico. Lambanças S.A. Estranho. Gilmar Mendes negou habeas corpus para a namorada do doleiro Dario Messer. Com voto em defesa da repressão na ditadura militar, 307 pedidos de anistia sobre a guerrilha do Araguaia foram rejeitados. Comissão de Ética da Presidência mandou arquivar representação contra Fábio Weingarten. Bolsonaro exonerou o presidente do Inmetro e nomeou o coronel. Corregedor Nacional abre investigação contra juiz Bretas da Lava Jato Carioca por presença e apoio explícito a Bolsonaro em palanque. Radar Nacional. Governador do Rio quer evitar judicialização na questão da SEDAI. Propõe acordo ao Ministério Público e à Defensoria sobre um desconto ao consumidor prejudicado pela água de má qualidade. Empresa de Águas do Rio é também multada por falha em hidrantes no incêndio ao Museu Nacional. Cresce o número de idosos no país, ao tempo em que cai o de crianças. Secretários de Educação criticam falta de diálogo sobre nova política de alfabetização. Força-Tarefa da Amazônia registra 580 milhões de reais em danos ambientais. Número de casos suspeitos de coronavírus no Brasil continua em 3. Michele não quer mais espaço da Biblioteca do Paranalto após repercussão do desmonte. Pediu outro lugar. Você pode não acreditar, dizer que ela é bocuda, mas existe fila de pretendentes para Joyce Hasselmann depois que a deputada anunciou o divórcio. Em dia com a economia, Federação de Petroleiros desafia TST, mantém orientação de greve e anuncia que vai recorrer contra a ilegalidade do movimento. Bolsonaro acha que acordo para a reforma administrativa nasce esta semana antes do carnaval. Falta de diálogo entre Guedes e Maia para agilizar privatizações. Passa da comissão do Senado um mandato de 4 anos com possibilidade de reeleição para o presidente do Banco Central. Estado do Rio obteve 13 bilhões e 400 milhões de reais com petróleo em 2019. Coronavírus derruba Apple, dólar volta a subir 4,35 e Bovespa segue exterior e cai. Na polícia e nas ruas, continua dando o que falar o caso Adriano Nóbrega. Bolsonaro pediu perícia independente no que é considerado invasão das atribuições estaduais. Senador Flávio cita coronhada na cabeça ao exibir vídeo do corpo do miliciano. Gerente de restaurante ficou preso 9 meses, confundido por ladrão que o assaltou. Quadrilhas especializadas em furto de celulares estão se infiltrando em blocos de rua no Rio. Vira piada o vandalismo contra monumentos de bronze. Mãe do Marechal Deodoro, cujo busto de 400 quilos foi arrancado do conjunto na Glória, é dada como desaparecida em meme nas redes sociais. Giro internacional, façam suas apostas. Bloomberg cresce nas pesquisas e se qualifica para o debate democrata desta quarta-feira. Organização de Escoteiros dos Estados Unidos se desmoraliza com o escândalo de abusos sexuais e decreta falência moral. Extrema-direita francesa abraça a bandeira do meio ambiente. Esportes. Flamengo tem estratégia para enfrentar o Del Valle na altitude de Quito nesta quarta-feira. Muda cardápio, insere medicamentos, roteiriza exercícios respiratórios e escolhe a dedo quem vai a campo. Último dia para apostar na Mega Sena e concorrer a 170 milhões de reais. Com destaques da mídia, José Carlos para a Indy 90,9. Independente! Armando Arashi, comanda. Aí uma daí é intervalo. Tem fala aí do zap? Tem, passou pra lá. Vamos com ele.
7:32, 7:32, bom dia! Direto de Campo Grande, participando do programa A Cidade Contra o Crime, pelo WhatsApp, Indizap 984-450721. Código de área do Mato Grosso do Sul, 67-9-8445-0721. Temos dois telefones para você, ouvinte. 3241-2902, 3241-2140. Meu querido amigo, pastor Claudino, da Igreja Pentecostal Deus é Amor, que tem programa às 4 horas da tarde, logo mais, às 4 da tarde, na Indy FM 90,9, está ligado na Indy FM 90,9, som local, lá em Campo Grande. Bom dia, pastor Claudino. Bom dia, seu irmão. Aqui é o pastor Claudino, de Campo Grande. Muito calor em Campo Grande, muito sol quente. Bom dia para o senhor aí, seu irmão. Um abraço, Deus abençoe o senhor. Gosto do seu programa. Eu não ouço todos os dias, porque às vezes eu estou trabalhando, mas fica gravado, depois eu assisto de novo. Dá um abração no Amaral aí, seu irmão. Meu netinho remédio o senhor, ele repete, o senhor fala Amaral, tá bom? Deus abençoe. Deus abençoe o senhor, muito obrigado pelo carinho da audiência, pastor Claudino, da nossa Igreja Pentecostal Deus é Amor, em Campo Grande, a nossa capital morena. Aqui, 135 quilômetros a leste de Aquidauana e Anastácio, né? Muito obrigado, pastor Claudino. Manda o nome do netinho para eu mandar um reco-reco nas costelas e um crau-crau especial para ele. E também para o netinho, um Amaral! Amaral, fala aí pro netinho. Pastor Claudino Amaral, mas... Só mandar o nome, né? Vê, fala com o pastor aí, vê se ele manda pelo WhatsApp o nome. Aí ele mandando, a gente manda um alô especial, né? Com o nome do netinho, né, pastor Claudino? Manda pra gente, por gentileza, pelo WhatsApp, código de área 67, né? Bom, o senhor tá em Campo Grande, não precisa. Mas para quem tá fora do estado é 67-984-4507-21. Eu repito, 984-4507-21. 7:35, você vai ouvir. Bom dia, bom dia, bom dia, Jean e Dora Antunes, da AC Cartuchos e suprimentos todos os dias, ligados na Indy FM 90,9 e no programa A Cidade Contra o Crime. Atenção, Prefeitura de Niuaq. Atenção, Prefeitura de Niuaq. As crianças da colônia Conceição em Niuaq não foram à escola como forma de protesto, porque as estradas estão arrebentadas, ruins, esburacadas. Né? Que barbaridade, que barbaridade, Amaral. Hein? Criança deixando de ir para a escola porque a estrada está arrebentada. Alô, Prefeitura de Niuaq! Alô, Prefeitura de Niuaq! Alô, Prefeitura de Niuaq! Você tem algum problema aí na sua prefeitura, na sua cidade? Mande pra gente. O seu problema passa a ser nosso problema. Nós vamos acionar as autoridades para que resolvam o seu problema. O nosso WhatsApp é... Código de área do Mato Grosso do Sul, 67-9-8445-0721. Temos dois telefones para você, ouvinte. 3241-2902. 3241-2140. Fique à vontade. Ligue, participe. Se quiser falar no ar aqui com o amigão Armando Anachi, também não tem problema. É só telefonar. 3241-2902. 3241-2140.
Corpo de Bombeiros emite, divulga nota sobre o caso de militar preso em operação contra a pornografia infantil. A expulsão não é descartada. Ele pode até ser expulso do nosso glorioso Corpo de Bombeiros Militar. Como é que pode, rapaz? Sai fora. Corpo de Bombeiros Militar não merece estar no noticiário policial. Que isso? Corpo de Bombeiros Militar é uma instituição que todos nós prezamos. Presto minha continência aqui a você, Capitão Vinícius, nosso querido parceiro, amigo, comandante do Corpo de Bombeiros Militar aqui da UANA. Você, bombeiro militar, que me ouve agora em todo o Mato Grosso do Sul, receba o meu abraço. Presto a minha continência para você com atitude, gesto e duração. E, claro, os meus respeitos a essa gloriosa instituição que, repito, não merece esse tipo de profissional envolvido. Amaral, pornografia infantil, pô. Ah, para com isso. Como diz o Ricardo Rodrigues, como diz o nosso Gilson Ricardo, né? Para com isso, oh, rapaz! Para com isso! Operação Luz na Infância 6, coordenada pelo Ministério da Justiça e realizada simultaneamente ontem, terça-feira, em 12 estados brasileiros e 4 países, Amaral. Nós tivemos a operação em 12, 10 mais 2, 12 estados brasileiros e 4 países. O militar do Corpo de Bombeiros, infelizmente, foi preso em Campo Grande. Né? Campo Grande. Está aqui a foto de um dos computadores, um notebook parecido com esse que estou usando, só que cheio de pornografia infantil. Amaral, o cara fica olhando foto de criança nua. Criança é nada. Criança sou eu e você. Bebê de 2 anos de idade, Amaral. O que um cara desse pode sentir vendo, né, uma criança, um bebê de 2 anos, 3 anos, nu? Só pode ser doença, sei lá. Tara, retardamento mental, esquizofrenia. Ou também pode ser ação, por que não? Das falanges demoníacas. Pode ser também, pode ser. Daqui a pouco eu tenho um que certamente estava tomado pelo demônio, pelo capeta, porque o cara meteu fogo na casa para matar a mulher e acabou queimando ele próprio. O cara desse só pode estar com capeta. Doutor delegado vai ter que aplicar o exorcismo nele. Eu vou contar para você daqui a pouco. O cara tacou fogo na casa. Já não é a primeira vez que ele tenta matar a mulher. Endemoniado. Falanges do capeta. Do coisa ruim. Vá de retro, Satã. Sai, Satanás. Meu Deus, o cara taca fogo na casa. Eu vou contar daqui a pouco. É que é tanta coisa na cabeça que a gente fica até meio variado. Ora, bolas! O Corpo de Bombeiros Militar do nosso Mato Grosso do Sul divulgou nota ontem, terça-feira, sobre o caso do bombeiro aposentado de 51 anos de idade, preso durante a Operação Luz da Infância 6, que é coordenada pelo Ministério da Justiça em Brasília, e é pelo ministro Sérgio Moro, ministro do presidente Jair Bolsonaro. Essa Operação Luz na Infância 6, ela foi realizada simultaneamente na terça-feira em 12 estados brasileiros e 4 países. O objetivo é combater a pornografia infantil e a exploração sexual de crianças e adolescentes. De acordo com os bombeiros, o caso está sendo acompanhado e procedimentos serão instaurados depois da comunicação oficial da prisão do militar. Ele poderá ser punido se forem comprovados os fatos, inclusive com expulsão da corporação, disse à reportagem do G1 em Campo Grande, TV Morena, o tenente-coronel Fernando de Almeida Carminati,
Conforme a polícia, o bombeiro foi preso em casa, no bairro Caiçara, em Campo Grande, nossa capital morena, depois que foram encontrados arquivos com materiais pornográficos infantis no computador dele. O equipamento foi apreendido. Ouça na íntegra a nota divulgada pelo Corpo de Bombeiros Militar do Mato Grosso do Sul. Repito, instituição nobre, gloriosa e que merece o nosso maior respeito. A nota é esta. O Corpo de Bombeiros Militar do Mato Grosso do Sul vem a público informar que a corporação determinou o acompanhamento da situação do bombeiro militar preso na Operação Luz da Infância, na cidade de Campo Grande, na data de hoje. Esse hoje é ontem, terça-feira. Tal operação de combate contra crimes de pedofilia. Os procedimentos relacionados com a corporação serão instaurados imediatamente após comunicação oficial. Ressaltamos ainda que o Corpo de Bombeiros Militar repudia veementemente todo tipo de crime contra crianças e adolescentes e qualquer outro que agrida a ética, o pundonor e o decoro da classe. Essa é a nota oficial do nosso glorioso Corpo de Bombeiros Militar com relação a esse bombeiro militar aposentado, 51 anos de idade, que tinha fotos de pornografia infantil em um computador de sua propriedade. Tá? Agora vamos acompanhar o caso. E na sequência, às 7h44, você vai ouvir... Veículos abandonados no Pantanal. Veículos, eu tenho a foto enviada pelo DOF, Departamento de Operações de Fronteira. A foto está comigo. Os veículos dentro de uma baía. A caminhonete cabine dupla, Amaral, novinha, a água está acima dos pneus. A água na caminhonete é acima dos pneus. A SUV, a água está pela metade do pneu, dos pneus traseiros, e a frente menos. Eu acho que ela já tinha sido puxada um pouco aqui nessa foto, porque o Departamento de Operações de Fronteira levou guincho, levou outras caminhonetes para puxar essas duas de dentro d'água, dentro de uma baía no Pantanal. Veículos abandonados em região alagada do Pantanal, dentro de uma baía, foram apreendidos pelo DOF. É o nosso glorioso Departamento de Operações de Fronteira, durante a Operação Horus, no município de Aquidauana. Esses dois veículos estavam largados, jogados dentro do Pantanal, dentro de uma baía. Você saberá todos os detalhes daqui a pouquinho no programa A Cidade Contra o Crime. Indy FM 90,9, 7h46. Bom dia. A Cidade Contra o Crime. Lu? E aí, Amaral? O nome do meu neto é Pedro Henrique Pietro. Deixa eu anotar aqui que aí já fica, né? É Pastor Claudino, né? 7C Atividades Rurais e Transportes Devolvidos. O seu bovino bem cuidado, do embarque até o desembarque. Confiança, agilidade, pontualidade. Rotas modernas com várias carretas. Carretas altas, carretas baixas e julietas. Experiência e tranquilidade no transporte do seu gado. 7C Atividades Neto. Rurais e Transportes Devolvidos. Pedro Henrique Pietro. 24 horas. Pedro Henrique Pietro. São dois?
3827. Fale com Riquete. Ou 99894-3702. Rua João Pessoa, 1570. Legal. Atividades rurais e transportes de filhos de Midiel. É, ele tá falando aqui que ela vinha fazer o programa Voz da Libertação. Dias 22, 23 e 24 de fevereiro, com a super banda Lilás e banda Linha de Frente. Bailarinos, bateria de escola de samba, praça de alimentação, área VIP com reserva de mesas. O melhor carnaval familiar do estado. Piraputanga vai tremer com o sétimo Pirafolia. Legal, moral, obrigado. Germano Rocha, bom dia. Araci Centurião, bom dia. Carlos Fiuza, bom dia. Ou melhor, Carlos Maidana, desculpe. Eu troquei o sobrenome. Carlos Maidana e Célia Fiuza. Olívia Vilalba, bom dia, querida. Deus abençoe você também. Dinho Vital, nosso vereador Dinho Vital de Anastácio. Aquele abraço, Dinho. Colega nosso de rádio também. Apresenta programa na Coirmã. Mauro Sérgio Araújo, bom dia. Show de Wilson. Tudo sob controle, Amaral? Show de Wilson? Show de Wilson é fera, ele está com a galera. É o nosso novo parceiro da Betel Gás, em Anastácio. Jorge Alberto Macedo, aquele abraço, bom dia, Eli Almeida. Neil Alço Brasil, ô, oh, quanta honra, Neil. Uma potência aí no jornalismo, em Campo Grande, nossa capital morena. Jefferson Luiz Cambará, Nilsa Pegoraro, João Cláudio Monareto, meu presidente, Tenente Monareto da nossa AORI, Associação dos Oficiais da Reserva do Estado do Mato Grosso do Sul. Abração, Tenente Monareto, parabéns pela presidência, pelo trabalho na presidência. Plínio Sabino Seles, grande Plínio, abraço para todos em Anastácio. Roberto Chamum, meu colega de turma, Tenente Chamum, do CQR do Rio. Marilene Gimenez, Legeune Mirran, grande companheiro, camarada Tovarishi Legeune. Abração para você, Legeune. Como é que tá a mamãe, ó? Para ela, para todos dessa família maravilhosa, que é de Corumbá, é da terra do meu avô, Mardim, lá na Síria, na Turquia, e agora o Legeune morando em São Paulo, né? Com a mamãe. Beijão, Legeune! Camarada Tovarish, revolucionário! Renê Martinez, bom dia! Alexandre Moreira da Silva, grande Alexandre! Neide de Oliveira, manda um recadinho bacana aqui, ó. Obrigado, Neide. Oi, Armandinho, bom dia. Estou ouvindo seu programa pela live, pela TV Independente. Legal, Neide, obrigado. Estou tentando clicar aqui, ó. Acho que deu uma travada. Tentando clicar, curtir do comentário da Neide, não está entrando. Coisas do computador, da internet. Agora foi. Agora eu curti o comentário da Neide. Obrigado, querida. Ana Midoguchi, bom dia. Neide de Oliveira. Neide escreve: Armando, eu não te conhecia, passei a conhecer por meio da internet. Prazer. Ô, Neide, prazer é todo meu. Dois beijos. E mais um duplo, assim, ó. Ah! Obrigado, Neide, querida. Meu coronel José Augusto Castro Bernardes, coronel Castro, da nossa gloriosa Papa Mike. Aquele abraço para todos aí em Campo Grande. Hoje, no Tribunal de Contas, o coronel Castro Amaral era major Castro em Corumbá, comandante da
era a primeira ou segunda companhia, na época era a Companhia Independente de Polícia Militar. Aí fizemos o projeto transformando de companhia para batalhão, hoje é batalhão. E o Coronel Castro era o major, né, na época em Corumbá, hoje Coronel Castro é hoje o responsável por toda a segurança, né, no Tribunal de Contas do Estado do Mato Grosso Sul. Meu coronel, tempo que eu não vejo o senhor, hein? Eu vou dar uma passada aí no Tribunal de Contas para ver todos os amigos que eu tenho aí. Vai daí ou vai de capital? Professor, né? Pode ser? Pode. 7:53, 7:53, a participação do jornalista, radialista e advogado, várias vezes conselheiro federal da OAB em Brasília, representando o Estadão do Rio de Janeiro, meu professor, meu mestre, meu irmão José Carlos Cataldi. Bom dia de novo, Cataldi. Os fatos históricos do dia com José Carlos Cataldi. Bom dia, amigos do programa Cidade contra o Crime. Bom dia, meu irmão querido Armando Anachi. Vamos relembrar fatos que marcam 19 de fevereiro, nesta quarta-feira, quando faltam 316 dias para o fim do ano. Dia do esportista. Seria aniversário do ex-jogador Sócrates, aquele que pregava a democracia corintiana. 19 de fevereiro de 1954, o nascimento dele. Também de Bruce Willis. Em 1955, morte do escritor italiano Umberto Eco, autor de O Nome da Rosa, a 19 de fevereiro de 2016. Com fatos do dia, José Carlos Cataldi. Para a Indy 90,9. Independente! Armando Anachi comanda Cidade contra o Crime. Sete horas e 54 minutos, 7:54. Atenção. A Cidade contra o Crime. Antes, quero mandar um abraço, Pastor Claudino, nos ouvindo, né, Marão, em Campo Grande, da nossa Igreja Pentecostal Deus é Amor. Ele acaba de mandar uma mensagem gravada pelo WhatsApp, com muito carinho, né? Muito obrigado, Pastor Claudino, em Campo Grande, nossa capital morena, ouvindo o programa A Cidade contra o Crime. E os netos do Pastor Claudino, que, segundo ele, amam ouvir o programa A Cidade contra o Crime, na sequência, eu apresento até o meio-dia o programa Armando Anachi, com muita música, diversão, entretenimento para você, ouvinte. O pastor Claudino diz: Armando Amaral, os netos são Pedro Henrique e Pietro. Alô, Pedro Henrique, alô, Pietro. Reco-reco nas suas costelas e um crau, crau. E comigo aqui, aqui na minha frente, ele, o super-herói, Amaral! O Pedro Henrique e o Pietro, eles são filhos da Midiele. Midiele, que inclusive já apresentou durante um bom tempo o programa A Voz da Libertação, aqui na Rádio Independente, desde os tempos de AM, e agora Independente Indy FM 90,9. Muito obrigado, Pastor Claudino! Beijão, abração para essa família, amiga, querida, maravilhosa, com os netos Pedro Henrique e Pietro, os filhos queridos da Midiele, Midiele que vem a ser a filha do nosso pastor Claudino. Grande abraço! Agora 7:56. Você vai ouvir! Thank you.
7h57. Veículos abandonados em região alagada foram apreendidos pelo DOF, o nosso glorioso Departamento de Operações de Fronteira, durante a Operação Horus, no município de Aquidauerna. Eu recebo a informação e a fotografia da Polícia Militar e essa notícia. Ah, você vê a fotografia? Acesse agora mesmo, facebook.com/Rádio Independente, tudo junto, ou facebook.com/Pantanal News, ok? Essa foto já está publicada desde ontem, né? Desde ontem, terça-feira, quando a Polícia Militar divulgou a notícia e divulgou essa foto. Em meio do Pantanal aqui, ó, tem uma cerca lá atrás e uma área alagada, parece ser uma baía. Parece ser uma baía, pode não ser, pode ser uma área que encheu devido à chuva, né? Mas para você que não está vendo a foto como eu faço o som, eu faço a descrição e você cria as imagens. É uma lagoa, pronto, que seja uma baía, que seja uma área alagada, que a lagoa depois vai secar de novo, tem uma cerca lá no fundo da foto e os dois carros, primeiro lá atrás, a caminhonete cabine dupla branca, e a SUV novinha, os dois veículos novos em folha, a SUV também branca, novinha, a caminhonete cabine dupla está mais para dentro d'água. A água está acima da roda, para cima da roda a água. A SUV já está um pouco mais para fora da água, a água pegando só metade das rodas da SUV, né? Policiais do Departamento de Operações de Fronteira, o nosso DOF, recuperaram na madrugada da terça-feira uma caminhonete Hilux, cabine dupla, e uma caminhoneta SW4. Objetos de crime e abandonadas em uma área rural pantanosa. A apreensão ocorreu em virtude da Operação Horus, da Secretaria de Operações Integradas do Ministério da Justiça e Segurança Pública. É o nosso ministro Sérgio Moro botando quente, botando para quebrar, junto com o presidente, mi capitã, Jair Bolsonaro. Essa operação foi no município de Aquidauana, durante o policiamento da região. Os policiais receberam a informação de dois veículos abandonados em uma área rural alagada e de difícil acesso. No local foram localizados os veículos, que estavam com placas falsas e com registros de roubo e furto ocorrido nesse mês de fevereiro. As placas verdadeiras da Hilux são de Taquaritinga, São Paulo, e as placas da SW4 de Colorado, no Paraná. Os policiais realizaram buscas na região, porém nenhum dos condutores, nenhum dos motoristas foi localizado. Um veículo do tipo guincho, aquele caminhão guincho do próprio DOF, Departamento de Operações da Fronteira, foi usado no apoio para rebocar os veículos que estavam avariados. A ocorrência foi entregue, juntamente com os veículos apreendidos, na Delegacia de Polícia Civil de Aquidauana. O DOF, atenção ouvinte, em todo o Mato Grosso do Sul, atenção, o DOF, Departamento de Operações de Fronteira, mantém um canal aberto direto com o cidadão para tirar dúvidas, receber reclamações e denúncias anônimas por meio do telefone 0800-647-6300. Eu repito, 0800-647-6300. 0800-647-6300. É de graça, é grátis, você não paga nada, não precisa se identificar e a ligação será mantida em absoluto sigilo. O serviço funciona 24 horas por dia, 7 dias por semana, ou seja, é direto. 24 horas por dia, não para, é segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, segunda, terça, não para. É dia inteiro, 0800-647-6300. Colabore você também no combate ao crime com o DOF. Inclusive, dias atrás, entrevistei aqui
o comandante do DOF, Coronel Marco Paulo, que falou com a gente ao vivo sobre outras operações na fronteira. 8:02, Campo Grande na linha, direto de Campo Grande, a nossa colega, minha companheira convencional, Lu Barreto. Bom dia, Lu! Bom dia, Lu, eu tenho uma coisa muito séria para tratar com você nesta quarta-feira, viu? É uma coisa muito séria, que é cumprimentá-la pelo aniversário de ontem! Ah, parabéns, felicidades! Hein? Parabéns, parabéns, felicidades, querida amiga, colega do rádio, companheira convencional, nossa grande guerreira, Lu Barreto, 19 aninhos ontem, terça-feira. Eu voltei aqui quando eu fazia aniversário, quando a gente estava trabalhando lá, eu trabalhava com você na Rádio Clube, né? E quando era mais ou menos esse mesmo painel, para você assim, já certinho, antes da gente entrar no ar, você já colocava lá. E eu realmente recordei isso, sabe? É muito gostoso, né? E eu agradeço muito, agradeço a Deus, né? É, principalmente a Deus, por me permitir chegar até aqui, né? Chegar até aos meus 19. Agradeço muito, muito a Deus, sabe? E agradeço, assim, aos amigos que eu conquistei ao longo dessa minha caminhada. Foram muitos. E eu estou muito grata a Deus por isso. E, assim, conquisto a cada dia novos amigos e preservo o que eu venho conquistando aí ao longo da minha vida. Obrigada, obrigada mesmo pelo carinho. Então, aí nós vamos agora, né, falar sobre o mandato. Nessa terça-feira, hoje tem a primeira sessão, ontem teve a primeira sessão, hoje tem a segunda sessão, quarta-feira, da semana, amanhã, ou seja, esse período, mesmo já estando em período de carnaval, né, os trabalhos aqui na Assembleia Legislativa não são prejudicados, os deputados estão trabalhando e vão trabalhar a semana toda, né, só mesmo no final de semana, que os deputados retornam para suas bases. E ontem, o deputado Evander, ele propôs a criação do fundo de apoio aos hospitais filantrópicos do Estado. Tá? O deputado Evander Vendramini apresentou esse projeto de lei que institui o fundo de apoio aos hospitais filantrópicos do Estado de Mato Grosso do Sul. Esse projeto, Armandinho, e ouvintes da Índia FM, se ele for aprovado e enviado, terá a gestão e execução direta e descentralizada da Secretaria de Estado de Saúde aqui do nosso Estado. De acordo com o projeto, 10% dos recursos desse fundo serão para custeio e manutenção de centros de hematologia e hemoterapia dos hospitais filantrópicos e 90% para o financiamento de programas de cirurgias eletivas de baixa, média e alta complexidade e unidade de tratamento intensivo, UTI. O fundo deverá ser formado por 16 conselheiros, sendo no mínimo 50% dos membros indicados pelos hospitais filantrópicos, e será constituído por devolução voluntária de recursos financeiros oriundos da participação do Legislativo, Judiciário, Ministério Público, Defensoria Pública e Tribunal de Contas, na receita líquida não utilizada e restituída ao Executivo. De acordo com a justificativa do deputado Evander, ele destacou que, abre aspas, o projeto reluz que a devolução voluntária dos recursos financeiros não utilizado pelos poderes será destinada ao Fundo de Apoio aos Hospitais Filantrópicos. É importante ressaltar que os recursos do fundo não serão contabilizados para o cômputo do personal.
percentual mínimo de aplicação de receitas de impostos em ações e programas de assistência à saúde previsto na Constituição Estadual, fecha aspas. Esse projeto ele é de extrema importância, né? O deputado Evandro está acompanhando bem de perto a tramitação desse projeto aqui na Assembleia Legislativa, né? Porque toda a receita líquida, por exemplo, que o legislativo, que o judiciário não recebe os duodécimos do governo, então usa tudo, teve sobra no final do ano, essa sobra será enviada para os hospitais que são hospitais que como Santa Casa, por exemplo, Armandinho, né, que ela é a Santa Casa de Pastrante, a Santa Casa de Corumbá, né, então são esses hospitais filantrópicos, centros de hematologia e hemoterapia também, né, filantrópicos, que têm na sua constituição a filantropia. Esses hospitais seriam beneficiados com esses recursos. Então, é um projeto extremamente importante, né? O deputado costuma falar que todo investimento em saúde, maior e menor, ele é bem-vindo, né? A saúde pública no Brasil, ela requer, ela precisa de todos os investimentos. Então, qualquer valor que cai lá na conta de um hospital que exerce essa filantropia é fundamental, é importante. Então, e hoje, quarta-feira, daqui mais um pouquinho, a sessão acontece aqui no plenário da Assembleia Legislativa. Hoje também, o deputado Evandro, ele vai estar apresentando um requerimento pedindo explicações ao governo em relação àquela demanda ali da estrada da 347, né, da MS-347, mas está questionando por meio de um requerimento do governo sobre o porquê de não ter acontecido a pavimentação daquela estrada ali. Hoje ele vai estar apresentando, e assim que nós recebermos uma resposta, porque quando eu falei com ele a questão, ele falou, não, vamos apresentar o requerimento. Por que o requerimento? Porque o requerimento é obrigado o governo a responder, a indicação não. Então, o requerimento, e assim que nós tivermos uma resposta, o deputado vai estar falando pessoalmente com os moradores ali daquela região. Então, nós estamos aqui, sempre trabalhando, o deputado sempre colocando o gabinete dele à disposição de toda a população do estado de Mato Grosso do Sul. Eu fico por aqui, amanhã eu volto com mais informações, falando direto da capital do estado, para esse programa maravilhoso, né? Maravilhoso, que atinge assim, uma grande porcentagem de moradores aqui do estado de Mato Grosso do Sul. Um beijo no seu coração, muito obrigada e até amanhã, se Deus quiser. Obrigado, obrigado, querida Lu Barreto. Parabéns, parabéns pelo aniversário. Ela já desligou, né? Mas é uma grande querida amiga que aniversariou ontem e merece toda a nossa homenagem. Agora 8 horas 10 minutos, 8 e 10 na Independente. Indy FM 90,9. Bom dia. PM, tá aí. Acabou? Quer que eu vou? Não, vamos observar. É você? PM, tá aí. Eu convidei o pra vir hoje. Vem aí, o primeiro almoço dançante de 2020 na Chácara do Barbosa. Dia 8 de março, a partir das 11 horas da manhã, convide seus amigos, traga sua família. Eu acho que quem está chegando aí é o nosso coronel comandante da PM, que eu convidei para estar conosco hoje. Coronel Amaral, 7º Batalhão da Polícia Militar, sediado em Aquidauana. É ele? É o Xará? É o Amaral? Não, esse é o Coronel Amaral. Esse tem que falar seco. Não repara no levantar. Mas quanta hora! Eu vi tanta gente ali guardando, foi pronto. Já bota as mãos assim que já vier. Tudo bem, Coronel? Como é que é? Tudo bom. Vamos sentar. Amaral,
dá uma, o nosso telespectador está vendo, dá uma giradinha na câmera para pegar todos nós. Jorge Mar nessa aqui. E aí, tá bem falado o doping quando você chega. Eu tenho que ter outro dia seu colega, o Marcos Paulo. Mais uma viradinha. Aí. Não, não tá pegando o Jorge Mar. Tem que botar aquele móvel ali. Chegando aqui, você telespectador, nosso Coronel Amaral. Só que esse tem que falar, Coronel Amaral. Ali atrás, Amaral! O super-herói. Aí, deixa virado pra gente, Amaral. Aí, tá bom. Aí, nosso Coronel aqui, nosso Josmar, é que ainda não chegou no nosso sistema completo de câmera. Aí não vai precisar mexer. Fica já posicionado. Ali, peraí, Amaral, com calma. Tá, pra lá. Não, aí é. Oi? O carro. Aí, perfeito. Perfeito. Dá uma levantadinha só no quadro. Pouca coisa. Aqui? É, isso. Uma levantada. Aí. Pronto. Agora sim. Para você, telespectador, nosso Coronel Amaral, comandante do glorioso 7º Batalhão da Polícia Militar, e o nosso sargento Jorge Mar da Papa Quinta, P5, né? Não é comunicação social. E ali o nosso Clodo Laudo. Serviços de digitalização, formatação de computadores e notebooks. SJB. R$ 40,00. Remoção e limpeza de bicho. Opa! Quarta parte. Eu não entro jamais nessa quarta. Meus colegas do CPR do Rio estão tudo assistindo. Aí, rapaziada, olha quem está aqui, ó. Só gemada. Depois do comercial, a gente entra. Desculpa, o Gilmar avisou, né? Eu não pude ontem, porque é o horário que a gente está no ar e eu vou até meio-dia. Eu vi as fotos, tudo. Né? Aquele sanduíche deu água na boca, pô. Eu vi a foto. Ainda o Gilmar bota a foto do sanduíche. Outro dia entrevistei o Marcos Paulo. Agora, ontem pegaram uma caminhonete e uma SUV, né? Carrão, né? Então, eu peguei da PM aqui a notícia. É algum aventureiro que errou o caminho com esse Pantanal. Vai para a Bolívia, né? Certamente, né? Na verdade, para chegar lá, teriam que ir até. Não tá no ar. Até a entrevista, né? A ideia. Mas lá é, dependendo da. Eles deviam estar levando já para a Bolívia, né? E fugindo da estrada oficial, né? Para chegar na melhor negociação. E não deixar ninguém sair da loja sem fechar negócio. Estou indo a Campo Grande, eu tenho que visitar meu amigo Coronel Adib. Eu não tenho. Então o senhor vai me ajudar. Se puder, cuida. Porque eu não tenho endereço dele. Eu falei, vou chegar em Campo Grande e perguntar para o pessoal lá da PM, ali naquele. A central faz. Aquele quartel que o Coronel Vila Sante era comandante. Nós ficamos uma vez lá com o trio elétrico, ele pediu. Era ali no trânsito, ali na próximo do fórum, né? Por ali. Acho que é um batalhão do. É na Fospena. Nós fomos com o trio elétrico fazer. Ele fez uma passeata lá em Campo Grande, negócio de trânsito. Orientação trânsito, prevenção, né? E nós fomos com o trio elétrico. Aí o trio ficou ali na rua paralela, a Ponte Pena dormiu ali. E a galera dormiu no batalhão lá. Aí eu falei, a hora que eu for lá, vou perguntar para alguém. Mas o senhor sabe, pô, se você puder. Eu quero demais mesmo. Porque quando o doutor Pedro era governador, da última vez, em 90, foi eleição 91. Cheguei em 90, voltei no Corumbá. Aí em 91, 92, 93, 94, o doutor Pedro governador, ele, se não me engano, era chefe da Câmara Militar. E era ele e sempre meu também, querido, saudoso, Jaquinha, que estavam sempre com o doutor Pedro. Aí uma vez um soldadinho dele, da equipe dele de Campo Grande, falou pra minha mãe, eu preciso de um carro civil,
Brasil, para poder acompanhar a turma aí. Falei, coronel, leva o meu, vou passar, só é duas portas. Resolve. Vai o motorista, vai anular. Falei, é duas portas, não é quatro, porque é o ideal. Não, me empresta aí, então. Aí ali na frente da Brigada, em Corumbá, não tem a Brigada do Exército? Lá na Avenida Marechal Rondon, tem os trilhos. E o soldado não viu a hora de dar ré. Não dava mesmo para ver, nem pro retrovisor interno, nem pro externo, porque o trilho fica baixo assim e você não vê por isso. E segredo é uma batidinha no... No para-choque, não foi nada, só entrou um pouquinho assim, mas nada de... Ih, mal, coronel, pelo amor de Deus, isso aí não dá quarta parte não, fica tranquilo. Eu já tinha feito sequência naquela época, eu bati a continência para tudo. Meu coronel, pelo amor de Deus, deixa eu... Acho que era um tenente dirigindo lá. Mas ele não descansou, enquanto não voltou a Corumbá, levou presente para mim. Depois eu conto o presente fora da... Apenas curtir o que há de melhor na gastronomia regional. O nome dele. Você vai abriá-las para passar. Recebeu, opa, parabéns. Eu quero ver demais. Porque a gente ele ia para Corumbá, eu já emprestava o carro, tal, tava lá com a turma. Bom pastor. A minha São Bento. É próximo da TV. O referencial é a TV. Eu demorei antes de apertar o grande direito. Eu tô no Bom Pastor. Vai virar antes do Big V à direita. E novamente direito. Paralelo com o Eu peço para o senhor, direitinho, se não for incômodo. Eu quero demais ver, porque, pô. Chega devagar, que tem segura nisso. Ah, sim. Pô. Não, não deve ter. Agora, 8:19, e é uma honra receber. Eu havia pedido ao nosso amigo da Seção de Relações Públicas da Polícia Militar aqui da UANA, 7º Batalhão. O nosso sargento Jorge Marques está sempre aqui conosco e ele nos traz agora aqui o nosso querido amigo Coronel Amaral, comandante do 7º Batalhão da Polícia Militar. Você que nos assiste pela TV Independente já vê aqui comigo ao meu lado o Coronel Amaral, comandante do 7º Batalhão, e o nosso sargento Jorge Marques, e por trás da câmera ali o subtenente Clodoaldo, né, que é da área de Justiça e Disciplina. Deixa eu bater continência para ele direitinho. Com atitude, gesto e duração, lembrando que polegar também é dedo, senão eu entro na quarta parte, né, meu coronel? Sub, bem-vindo, a casa é sua, tá? Prazer em tê-lo aqui conosco. 8:20. Ontem, a Polícia Militar, eu até já recebi o material do nosso Josmar, reuniu os colegas de imprensa na sede do 7º Batalhão da Polícia Militar aqui da UANA para bater um papo, inclusive para falar dessa nova lei aí, a lei do abuso de autoridade, que eu carinhosamente chamo de lei de defesa do bandido. Mas aí é uma questão minha, né, que eu falo, não tem nada a ver com o coronel nem com o Josmar. Mas, para mim, é a lei da defesa do bandido, do canalha, do safado, do criminoso, aquele que atira contra a PM, aí a PM prende e não pode nem mostrar o rosto dele, o estuprador que pega a sua filha ou o seu filho, tem caso também, por que não, né? E aí também não pode bater foto para mostrar para a população. E assim vai, é o nosso Brasil, né? Como eu já disse aqui, tem meia dúzia de pilantra safado em Brasília, que eles já têm medo da prisão futura, e aí eles preparam o terreno para eles, né? Claro, né? Eles já estão pensando, se nós formos presos, né? Ninguém vai poder da polícia fazer foto e nada e tal, e bababá, bububô. Bom, o tema era esse, agora há pouco, Amaral já fazendo as fotos para posteridade, né, Amaral? Depois com o seu braço de super-herói, o braço dele estica 4 metros para frente, ele faz selfie, que é uma beleza. Ele é um negócio de louco, viu, Josmar? Coronel Amaral, prazer tê-lo conosco, ao vivo, aqui no programa A Cidade Contra o Crime. A reunião foi boa, foi proveitosa, né? Exatamente. Eu aproveito aqui para agradecer, entendo, né, a ausência do nosso... E me desculpa aqui de público no ar, ontem eu falei, que nessa hora a gente está no ar, né? Em outras oportunidades nós teremos aí. Teremos hoje, com muito prazer, prazer. Reunião, e a gente, na verdade, buscou, foi agradecer o trabalho da imprensa, uma imprensa que é muito parceira, né, dos órgãos de segurança, não só da Polícia Militar, e que contribui sobremaneira, né, para a prevenção dos ilícitos.
e a divulgação do trabalho realizado pela Polícia Militar. Então, foi uma reunião em que nós levamos, né, os jornalistas, nosso agradecimento, né, a nossa gratidão pelo trabalho prestado à comunidade, não só de Aquidauana, mas também Anastácio, Miranda e dois irmãos, que é a nossa área de atuação. E falando a você que lá em Campo Grande a gente ouve a independência. Ah, eu sei disso. E a gente consegue perceber o cuidado e o trabalho que vocês têm, né, em divulgar a Polícia Militar e, por que não, participar da segurança pública, né, através da informação à população. Aqui, como o senhor pode ver aqui na tela, é linha direta com a nossa Polícia Militar. O Josmar mandou, está na rede e a gente já tem tudo aqui, graças aos colegas da P5, né, a quinta sessão, que é Relações Públicas e Imprensa, da nossa Polícia Militar, está aqui, já está até em ritmo de carnaval, aí, com máscara, com confete. Coronel, eu queria cumprimentá-lo realmente, e aqui não vai nenhum outro interesse, mas pelas notícias que eu recebo e noticio, enviadas pelo nosso sargento Josmar e a sua equipe, né, tem a tenente tenente Mirna, um abraço também, beijão grande no coração, com todo o respeito, claro, senão também eu entro na quarta parte. O combate ao tráfico de drogas tem sido muito eficiente aqui na nossa região. Anteontem, inclusive, até cenas cinematográficas, né? Parecia até que estavam fazendo um filme ou uma minissérie policial pelas ruas de Aquidauana. Os colegas da Polícia Civil entraram em confronto direto com um traficante que estava com mais outros três, dois homens e duas mulheres, ele, segundo a Polícia Civil, integrante do PCC, e com uma carga bem grande de maconha em uma caminhonete, que ele, inclusive, jogou para cima do carro da Polícia Civil, e um policial teve que atirar no pneu dele para parar com aquela ação, né, que, inclusive, até bateu na perna de uma policial, mas sem gravidade. Fatos como... Eu fiquei preocupado quando a Polícia Civil disse que é um integrante do PCC, aqui em Aquidauana, e com a quantidade de cocaína que ele estava, certamente tratando de distribuição de cocaína, porque não eram 500 gramas, 600 gramas, 1 quilo, né? Era para mais de 14, se não me engano, 15 quilos. Como é que o senhor analisa isso? E a sua Polícia Militar, a nossa gloriosa PM, que todos os dias está aí no patrulhamento ostensivo e toda hora eu recebo de Jomar, arrebentou boca de pó, arrebentou... que a gente faz, é que essa modalidade criminal ela está lastrada país afora. Né? A gente tem uma vizinhança aí com o Paraguai, com a Bolívia, né? Isso aí é inegável e latente, né, para todos nós, que, né, são produtores, né, tanto da cocaína como, né, da maconha. Isso, inevitavelmente, pela localização geográfica aqui do Mato Grosso do Sul, é uma passagem, é um centro consumidor, enfim. A circulação de droga é grande. E, consequentemente, as facções criminosas que atuam país afora, e até fora do país, inclusive, elas acabam atuando também nos municípios do interior. A Polícia Civil, a Polícia Militar, está bem atenta, né? A nossa área de inteligência tem trabalhado muito em conjunto com a Polícia Civil e o que tem rendido essas apreensões, né? São apreensões que tiram a droga, eu já falei em outra ocasião, tiram a droga de circulação. Isso, o alcance desse crime, ele é muito maior do que aquele tráfico de drogas, porque a droga, ela, uma vez inserida numa sociedade, ela é o viciado que vai roubar e furtar para sustentar seu vício, é o menor que é aliciado para entrar no crime. Enfim, quando você evita a circulação dessa droga, né, antes dela ser distribuída, isso é muito importante. Isso demanda um trabalho longo, árduo, né? A gente tem que parabenizar aí a nossa corregedoria civil, os delegados e os agentes, né, todos os componentes daquela equipe também, que vem trabalhando dioturnamente, são pessoas sérias, pessoas que buscam otimizar o seu trabalho, e a Polícia Militar
também, né, junto com todas as equipes, Força Tática, a nossa agência de inteligência, tem logrado êxito nessas missões. Graças a Deus, tirando, né, do nosso meio esses marginais da lei e a droga que é tão nefasta, como já falei, para toda a sociedade. Ainda há pouco eu divulgava no ar, mais uma vez, toda hora eu estou divulgando, o telefone 0800 do DOF para denúncias da população. O coronel Marcos Paulo sempre coloca nas notícias relativas ao DOF. Outro dia ele esteve conosco aqui, participou ao vivo pelo telefone, aquela grande operação que o DOF realizou. Mas eu tenho divulgado sempre o 0800. Essa operação de anteontem da Polícia Civil, e muitas operações também, como o senhor diz, do setor de inteligência da Polícia Militar, tem início, quer dizer, o pontapé inicial é a denúncia que vem da população. É a população ajudando no combate às drogas, vamos dizer assim, no caso específico de drogas, narcotráfico, mas o crime em geral, não é, coronel? É muito importante a participação da população e, como eu sempre digo, até se o senhor repetir, para dar mais confiança ainda para a população, a pessoa que denuncia jamais será colocada ao público a sua identidade, né? Quer dizer, o sigilo é mantido, né? Exatamente. Não adianta... Hoje não se faz segurança pública tão somente com polícia, apesar dos investimentos. Aí a gente agradece aí nosso secretário Carlos Videira pela atenção especial, né, no combate ao tráfico de drogas, alguém que tem uma bagagem, né, de trabalhar lá no DOF, também na DEFRON, o nosso comandante-geral que apoia nossas ações, e a gente tem tido apoio do DOF, né, com o coronel Marcos Paulo é sumidade dentro da Polícia Militar, da minha turma de oficiais, profissional altamente gabaritado, vários outros profissionais que trabalham com ele, há sargentos que eu citaria aqui, o nosso amigo Jardel, que é amigo de turma e de soldado, que eu entrei na Polícia Militar soldado, e tantos outros que lá, Labuto, Silva, que trabalhou aqui na Rotai, e são profissionais que têm o tirocínio, que buscam. Mas nós entendemos, e há muito tempo isso vem sendo propagado, que a participação da população é imprescindível. A população ela está no dia a dia, ela verifica um movimento diferente na região, aquela conduta, né, inadequada, é o usuário que está frequentando um certo ponto. E aí a gente depende, sim, depende muito da população. E acaba sendo revertido numa qualidade de vida, né? Para todos nós vivemos aqui. Sim. Eu costumo dizer para a tropa, inclusive, que nós não somos alienígenas. A gente sai da farda de serviço, no outro dia está na rua. E qual a polícia, qual o serviço que eu quero para minha família, para mim mesmo, é aquele que eu vou prestar. A família do policial, desculpa interrompê-lo, também leva a criança na escola. Exatamente. Pega a criança na escola, vai no açougue, vai no supermercado, né? Isso. Vai na praça pública, né? No jardim. Isso, né? Isso, graças a Deus, a gente tem percebido um compromisso, né, da nossa equipe, dessa grande equipe, uma responsabilidade muito grande. São dois presídios, né, quatro municípios, várias vicinais. Enfim, tem a questão do trânsito, que a gente sempre tenta frisar quando nos são abertos os microfones aí das rádios, né? Eu falava há pouco que teremos em breve o carnaval, temos que ter muito cuidado no trânsito, enfim. Mas muito, muito se dá, voltando à questão das drogas, em virtude da denúncia. Essa denúncia que ela é anônima, uma denúncia que tem o dado trabalhado. Outra coisa que era bom frisar, a gente precisa fazer um trabalho de inteligência de modo que a ação, quando for desencadeada, ela prospere. Então, às vezes, a população também nos informa, né, a respeito de alguns pontos, e através do 190, enfim, e dos outros canais, e querem, às vezes, uma resposta imediata. Às vezes, você vai pegar ali um viciado só, né? Então, demanda um trabalho longo, né? E a Polícia Civil tem feito isso também com muita excelência, para a gente poder montar aquela operação e pegar aquele que entrega. Aquele que entrega grande quantidade, ou que vende. Né? Não adianta você pegar um usuário, porque o usuário ele é um doente, ele é alguém que precisa de um tratamento. Né? E tão somente tirar usuários, você vai ter amanhã um outro no lugar
e a gente tem que secar a fonte. Então, essa informação que chega pelo 90, pelos canais aí da Polícia Militar, ela tem que ser trabalhada de modo que a operação traga um êxito, né, plausível a todo o aparato utilizado. O senhor falou em carnaval em trânsito, foi feita uma fiscalização de trânsito na rodovia MS-450, uma parceria entre a Polícia Militar, o nosso 7º Batalhão aqui de Aquidauana, que o senhor comanda, e o Batalhão de Polícia Militar Rodoviária Estadual, garantindo a fiscalização e segurança no trânsito nos nossos distritos de Aquidauana, distrito de Camisão, Piraputanga e Palmeiras, que é município já de Dois Irmãos Buriti, mas é ali, aquele trecho ali da estrada. Isso é muito importante também, não é, Coronel Amaral? É muito importante, até porque Dois Irmãos também é da nossa área, né? Também, é. E essa parceria, ela já vem sendo amadurecida desde o início aí da revitalização dessa área. É uma área bonita, que atrai bastante turista, geralmente alguns excedem na bebida alcoólica, e nós conversando com o nosso comandante da Batalhão Rodoviário, Coronel Wagner, e nós chegamos à conclusão da necessidade de uma fiscalização mais assídua, né? Já vem ocorrendo aos finais de semana, agora no carnaval vai ser intensificado, né? O nosso efetivo também vai ser intensificado na região, as escalas vão apertar um pouco, e aí a gente conta aí com o nosso efetivo abnegado, né? Imbuído aí da sua responsabilidade social até, e essas ações visam, além da questão de documentação, é coibir a entrada de drogas, também a questão do excesso de velocidades, condutores que têm embriagados, bebida alcoólica, e teremos o etilômetro deles, teremos do lado de cá também o nosso, nossa equipe, enfim, para que todos tenham uma festa tranquila, uma festa sadia, né, e não leve para casa, né, um familiar doente ou um problema com a justiça. Para esses dias de carnaval aí, de folia, tudo pronto, né, Coronel, como o senhor disse? Tudo pronto. Nós teremos aí vários pontos de bloqueio, como já disse anteriormente, o DOF está na região, entendeu? Ah, sim, o reforço do DOF, muito bem lembrado. O DOF, né? A gente tem uma parceria, hoje a comunicação melhorou muito, e essas parcerias têm rendido bons frutos, né? Tirado, na verdade, os maus frutos da sociedade e levado para o local onde devem estar, que é a cadeia, e também com o Batalhão Rodoviário. O Batalhão Rodoviário, que é especializado nas rodovias, e contando com todo o reforço do nosso efetivo administrativo, as folgas serão reduzidas, de modo que a gente possa oferecer ao cidadão um policiamento de qualidade. Carnaval para PM, para Polícia Civil, Polícia Federal, é igual para nós da imprensa. É quando todo mundo está na folia, a gente está lá trabalhando 24 por 24, não tem tempo, não mal dorme. É uma correria, a gente sabe como é que é. Sargento Josmar, deixa eu fazer uma perguntinha, aproveitando sua presença. Primeiro, agradecer, que é o nosso elo entre nós, a Polícia Militar, Coronel Amaral, muito obrigado, viu, Josmar, pela atenção de sempre. E, mais especificamente, a sua área de relações públicas, imprensa, como é que foi o encontro de ontem? Proveitoso, né? Os colegas lá reunidos, bateram um papo, e essa questão também da lei do abuso de autoridade, que eu pergunto para você e depois também para o nosso comandante, Coronel Amaral, porque a gente sabe que as polícias, não é só a militar, as polícias têm uma grande preocupação em relação a essa nova lei que aí está, e é lei aquela coisa, lei a gente não discute, né? Tem que cumprir. Sargento Josmar, prazer em tê-lo conosco, muito obrigado mais uma vez pelo carinho da presença e esse atendimento ao nosso convite. Isso mesmo, de início um bom dia a todos os ouvintes, as pessoas que nos acompanham você, Armandinho, uma pessoa tão querida por nós, amigo nosso de longa data. Obrigado. Você, o ouvinte da Índia, FM 90,9, nosso dia maravilhoso, esse é o nosso desejo, né? Aos que estão também presentes aqui, nosso comandante, né, Coronel Amaral, subtenente Clodoaldo, Amaral, nosso amigo ali também, né, uma ponte, Amaral é o elo de comunicação entre nós também, e às vezes os amigos... Ele é empresa, o Sierra, né? Vitor, meu, segurança velada. Isso, segurança velada, Amaral, um abraço a todos vocês. Então, Armandinho, ontem foi um encontro muito proveitoso, né, muito bom. É bom, às vezes, na correria do dia a dia, nós esquecemos de gastar
de ganhar esses momentos com as pessoas que são importantes para nós. E ontem nós aproveitamos esse momento para estarmos reunindo com alguns colegas de imprensa. Eu sei que você tem os seus afazeres também, né, as suas demandas, mas nós reunimos com alguns colegas de imprensa, aqueles que puderam ir, e futuramente, como antes, até para a gente fazer um outro evento, um outro horário, uma outra oportunidade, para que a gente possa abrigar o maior número de pessoas. Né? Então, nós nos encontramos ali para quê? Pra, primeiramente, para agradecer aos amigos de imprensa, né, pela forma com que tem nos tratado, nos tem atendido ao longo desses anos todos, pela forma com que tem divulgado os trabalhos e ações da Polícia Militar para a nossa comunidade, e pela amizade, acima de tudo. Né? Muito mais que profissional, nós somos amigos, então muito bom ter os colegas conosco. E ali nós tratamos de diversos assuntos, nós alinhamos alguns procedimentos, nós alinhamos algumas conversas, acertamos algumas coisas que vão ser extremamente úteis, tanto para o serviço do pessoal da imprensa, quanto para o serviço da Polícia Militar e também o nosso maior objetivo, que é alcançar o nosso cidadão de Aquidauana, Anastácio, Miranda, dos Mundo Buriti e também os seus respectivos distritos. Né? Então, o importante é isso. A polícia, não, a polícia ela faz bem feito, faz com profissionalismo, mas é importante que as pessoas que estão do lado de lá saibam quais são as ações da Polícia Militar. Isso aí tudo é feito através dos canais de comunicações de vocês, né, que tem um alcance muito grande, e também pelos nossos canais de comunicação. Nós também divulgamos nossos trabalhos. Inclusive, eu quero aproveitar o momento aqui para estar convidando você, que não nos segue ainda nas redes sociais, que siga, né? É só você ir lá na rede Facebook, você vai digitar lá 7º Batalhão PM, ou então também lá no Instagram PM_7º_Batalhão, você vai encontrar o símbolo da PM lá, e lá você vai clicar e vai começar a nos seguir. Se quiser interagir conosco, se quiser mandar sugestões, estamos sempre abertos para poder atender vocês todos. E também se tratando de uma de nossas pautas de ontem pela manhã, que foi a nossa nova lei de abuso de autoridade, né? Resumidamente é isso. Nós temos que divulgar, nós temos obrigação, né? A questão da publicidade, ela é um princípio da administração pública, né? Então nós temos que fazer a publicidade de nossas ações, mas nós fazemos a nossa divulgação com responsabilidade. Como você mesmo disse, o nosso limite, as nossas margens, é a nossa legislação. Então, nós fazemos, nós informamos o povo, mas nós também seguimos algumas diretrizes, nós seguimos algumas normas, nós seguimos algumas regras. Então, a gente não pode simplesmente chegar e jogar informações que a lei não nos permite que façamos isso. Então, a gente faz, mas a gente faz com responsabilidade, respeitando o nosso norte, que é a legislação brasileira. 8h40 agora, eu já estou em segundo tempo, vamos avançar um pouquinho. Coronel Amaral, essa lei de abuso de autoridade, ela preocupa as polícias, né? As autoridades. Eu vejo também juízes falando contra, inclusive, a lei, promotores se posicionando, e as polícias que estão ali nas ruas, no dia a dia, no enfrentamento, nem se fala, né? Qual a sua opinião, Coronel Amaral? Olha, com a sua experiência também de policial. Inicialmente, a gente tem que dizer que tem que ser cumprido. Isso tem que ser cumprido. Já existe... Nós temos que cumprir, né, os órgãos de imprensa, sobretudo, têm que se adaptar, né, na sua constituição textual, enfim, de modo que possa respeitar na íntegra a legislação. O que nos preocupa, de certa forma, a gente está importando algumas legislações, né, não só nessa questão, algumas legislações que cabem muito bem em alguns países. Né, a cultura é diferente, a população, nós somos um país continental, né? Já começa por aí, e há que se pensar um pouquinho mais aprofundado quando nós tratamos algumas legislações, e eu acho que talvez o debate seja a melhor forma disso, talvez o debate não foi tão ampliado, existe um clamor, né, injustiça, enfim, da lei tá sendo cumprida, mas esse clamor ele não pode ultrapassar alguns limites da razão, a gente precisa ser racional, mas independente disso, é uma legislação que visa, sobretudo, melhorar, né, a qualidade de vida, seja do infrator da lei ou da população, porque todos nós estamos sujeitos a um dia infringir a lei e ser abarcado pelo longa-manos do Estado, aí, que é a Polícia Militar, e parar na cadeia e dessa forma vamos querer também o nosso direito preservado. Então há um paradoxo aí, mas que pode ser minimizado através da construção textual. Você pode construir que em determinada região aconteceu um determinado delito,
né, por um camarada, né, cometido, sem contudo expor, porque às vezes, a lei às vezes ela exagera um pouco, a grosso modo a gente falando, porque em alguns momentos, para divulgar o meliante ali, acaba expondo mais a vítima, né, do que o próprio cidadão ali que infringiu a lei. Né? Você, por exemplo, num caso de estupro, você falava, olha, a menina foi, não fala o nome da menina ou do menino, mas diz que foi o tio e mostra a cara do tio. Já entregou. Você já sabe quem é a sobrinha ou quem são as sobrinhas daquela pessoa. O bairro, às vezes, ele é prejudicado. A gente vê muito isso em Campo Grande. Você tem dois furtos no bairro, ali no Vilas Boas, por exemplo, onde eu moro, dois ou três furtos. Uma enxurrada de furtos à residência tem levado pavor à população. Pô, você desvaloriza o bairro, você causa um temor exagerado à população, né? Com um objetivo que não é melhorar, às vezes. É um objetivo de diminuir, denegrir, né, a imagem ali da região, né? A gente sabe que existe muita guerra comercial. Então, tudo isso ele foi minimizado através da lei. Então, a gente não pode pegar nem endeusar, nem demonizar. A verdade é que a lei ela veio para contemplar direitos, né? Direitos aí até estabelecidos na nossa Constituição. Mas, como nós tínhamos uma perspectiva diferenciada, isso talvez, em primeiro momento, pode ser impactante, mas, a longo prazo, eu acredito que, com as devidas adaptações, a gente poderá fazer dessa lei uma lei que ajude a população. Eu estava lembrando, enquanto o senhor falava, esses casos, por exemplo, maníaco do parque, maníaco não sei de onde, mas não é o cara que é estuprador em série, é um assassino em série, também tem assassino em série. Quando a imprensa divulga, por exemplo, um estuprador, um maníaco desse aí, aí, claro, a gente sempre teve esse cuidado, porque na Universidade de Jornalismo nos é passado esse cuidado, e depois do estágio, já na vida profissional, por exemplo, você fala, o tio abusou da sobrinha, entregou geral, porque o tio, quem é a sobrinha dele? Ainda mais numa cidade, como aqui da Uana, como Anastácio, no Rio de Janeiro, em São Paulo, ainda vai lá. Ainda assim, o círculo de amizades daquela família fica sabendo, pô, prenderam lá, aquele cara, meu amigo, tá lá da praia, não sei o quê, o cara fica sabendo quem é. Então, a gente sempre teve essa recomendação para não fazer essa associação familiar. Outra coisa também, a menina JKT, filha de fulano e Beltrano, ora, entregou, cara, pô, você não falou o nome dela, mas falou dos pais, pô, entregou geral. Agora, nesses casos de maníacos, a divulgação da foto do acusado, ela é benéfica, né, para a ação da polícia. Na investigação, porque sempre aparecem outras mulheres. Sim, né? Quando é um camarada que é procurado, alguém que já foi vítima, enfim, isso aí talvez a gente tenha um certo prejuízo. Mas o grande problema também, essa lei, ela veio também, no meu ponto de vista, isso aí é uma coisa pessoal, trabalhar a questão das redes sociais. Né? Ah, sim, que hoje virou terra de ninguém. E nós temos especialista em tudo. Tudo. O camarada pega ali um assunto X, ele vira o maior especialista. Ele leu uma matéria de alguém sem contar a agressividade. Pouco, né, de maneira agressiva. Então, a gente tem que tomar cuidado. A gente tem que aprender a separar o pessoal do profissional. Verdade. Isso é muito importante. E a gente vê, não raramente, pessoas, né, se degladiando na rede social como se ali fosse o tribunal mundial de todos os problemas do mundo. E não é assim. Eu penso que tem que ter uma regulação de maneira inteligente, de maneira que se possa usar esse mecanismo para informar, para difundir ideias, debater, mas sem agredir, sem denegrir e sem construir nada de proveitoso para a sociedade. A gente que é profissional da área sente isso. Eu, Josmar e Coronel Amaral e o nosso subclodoaldo, na época das eleições presidenciais, que não tem nada a ver com polícia, mas essa questão de ódio de especialistas da internet, eu, como jornalista, tinha a obrigação de divulgar notícia de um, porque polarizou, candidato A, candidato B,
para a presidência da República. Eu, como profissional, tinha a obrigação de publicar notícias do candidato A e do candidato B, porque senão eu estaria sendo parcial. Publicar só de um lado, tinha que publicar os dois. O que acontecia? Eu publicava do candidato A, todos os meus amigos que eram do candidato B me xingavam. Aí, quando eu publicava do B, tinha que... Aí era o contrário, os amigos do A vinham para cima. E aí eu falei, sabe uma coisa? De agora em diante, eu não publico mais nada, porque a rede social é minha, o perfil é meu, Facebook, essas coisas, publica no site do digital. Porque realmente é um ódio, a gente sente uma agressividade, né? Eu acho que a PM que está nas ruas deve sentir mais isso ainda na carne, né? É no contato direto, né? E a outra coisa é o celular, né? O celular, ele possibilitou filmagens, fotografias, e às vezes algumas fotografias são tendenciosas. A camarada, ela tira a foto daquilo que interessa, né? Num ângulo que compromete, e eu não vejo, porque eu acho que a gente está aqui, o nosso SJD aqui, que trabalha lá, a gente apura tudo que chega. Né? Agora, eu não posso infringir a lei e usar o outro para amenizar. Por que não pegou o outro? Porque é outra circunstância, outro momento, a viatura tem que se deslocar. Sim. E aí, às vezes, vão às redes sociais e denigrem o trabalho de uma instituição. Eu acho que ninguém ganha denigrindo as instituições que cuidam da segurança. Claro. O caos se instala. Nós tivemos um problema recente, né, que foi no Espírito Santo, agora... Aquela greve. E agora está circulando aí nas redes a possibilidade desse mesmo problema acontecer lá no Ceará, né? E muito preocupa, porque o caos se instala. Se instala o caos. Cidadãos, a gente via, né, pelas imagens, cidadãos considerados de bem, cometendo, que não são, invadindo, né, loja, né? Foi só a falta de oportunidade. Quando tiveram oportunidade, estavam invadindo loja, o cara parar a caminhonete e enfiar a televisão em cima. Entendeu? Então o caos se instala, é uma terra que não tem lei. E isso não é bom para ninguém. Então, quando tiver algum problema, se dirige até lá a SJD, aqueles que já tiveram oportunidade de se deslocarem lá para fazer algum tipo de reclamação, a gente atende e sabe como a gente atende bem, porque a gente, assim como eles, somos pagadores de impostos e sabemos qual o trabalho que queremos, né, receber em troca dos nossos impostos. E lá é bem recebido, mas a gente tem que compreender que eu apontar o erro do outro não vai me isentar do meu erro. Eu fico muito agradecido, estamos já em cima do tempo, o programa é até as 8h30, eu normalmente alongo até 8h40, e hoje fomos até 8h50, porque não podia perder a oportunidade dessas presenças ilustres aqui, o comandante do 7º Batalhão da Polícia Militar, sediado em Aquidauana, Coronel Amaral, Sargento Josmar, da Seção de Relações Públicas, e o nosso sub Clodoaldo, da Justiça e Disciplina, como disse o Coronel Amaral, prazer tê-lo aqui, e disponha sempre também aqui da nossa independente FM, como diz o Coronel, a gente está cobrindo toda essa grande região, a região de abrangência, né, do 7º Batalhão nos ouve aí com som local, e isso é muito legal. Coronel, muito obrigado pela sua presença, Josmar, sub Clodoaldo, e espero tê-los mais e mais vezes aqui. A casa é dos senhores, os senhores sabem disso. Eu é que agradeço e, de antemão, queria aproveitar esse espaço para agradecer essa população adeira, a população que contribui com o nosso trabalho, agradecer todo o efetivo do 7º Batalhão, as co-irmãs, agradecer a confiança do nosso secretário e do nosso comandante-geral por nos delegar para essa missão aqui tão importante, mas, ao mesmo tempo, tão gratificante, até por conta da nossa história na região. E, enfim, dizer que a Polícia Militar está à disposição, agradeço a você e todos os órgãos de imprensa. Obrigado. Pelo apoio incondicional às atividades da Polícia Militar. E, se Deus quiser, em breve estaremos aí. Em breve, vamos. Ou eu passo por lá também para dar uma incomodada no senhor lá com o gravador. Sargento Josmar, muitíssimo obrigado, viu? Grande abraço também. E é um prazer sempre tê-lo aqui conosco, Sargento Josmar. Um abraço a você. Esse é da casa, ele está sempre... Como dizem por aí, estamos juntos, né? Estamos juntos. Se precisar, pode contar conosco. Inclusive, está no seu texto divulgado. Como dizem aí, estamos juntos. Vê como é que eu leio? aqui nada fica sem leitura.
Desculpe não acompanhá-lo. Muito obrigado, Coronel Amaral. Obrigado, Sub Clodoaldo. Jormar, aquele abraço. Eu prossigo aqui ao vivo. E o Amaral, o meu Sierra Vitor, é segurança velada, viu, Coronel? Charado, Coronel Amaral, acompanha. Muito obrigado pela presença. São os nossos queridos amigos da Polícia Militar, 7º Batalhão. E eu encerro aqui, nesta manhã de quarta-feira, o meu, o seu, o nosso programa A Cidade Contra o Crime. Antes, eu quero falar rapidamente, um homem ateia fogo a uma casa, é aquele endemoniado que eu falei, com a família dentro. E ele próprio teve 75% do corpo queimado. E o Campo Grande News, nossos colegas da redação em Campo Grande, capital morena, informam que não é a primeira vez que Williams Maciel da Silva Andrade, 34 aninhos de idade, tenta matar a esposa. A testemunha, inclusive, uma testemunha disse isso, ó, não é a primeira vez que ele tenta matar a esposa, dessa vez ele tentou matar a mulher dele, ateando fogo na própria casa, para ver se assim ele matava a mulher. Acabou o Williams Maciel da Silva Andrade, 34 anos, internado na Santa Casa de Campo Grande, com 75% do corpo queimado. É grave, é muito grave, infelizmente. Segundo vizinhos, ele ateou fogo na própria casa dele, na rua Manuel Pereira de Souza, no Jardim Los Angeles, em Campo Grande, com a mulher e os filhos dentro da casa. Já viu um negócio desse? Hein? A mulher e os filhos dentro da casa, ele foi ateou fogo. Já no hospital, ele confessou à polícia ter brigado com a mulher e disse que tirou a família da casa para atear fogo no próprio corpo e na residência. Construída parcialmente de madeira, a casa ficou completamente destruída. Testemunhas dizem o contrário. Uma vizinha que pediu para ter a identidade preservada afirma que o Williams sempre espanca a mulher, mas ela, a mulher, nunca o denunciou. Ela afirma ainda que na noite de ontem ele usou gasolina para botar fogo na casa e trancou a mulher e os filhos dentro. A vizinha disse, abre aspas, os vizinhos que conseguiram arrombar a porta para ela fugir com as crianças. Foram os vizinhos que conseguiram arrombar para que a mulher, a pobre mulher, pudesse fugir. E eu morrer lá dentro. Amaral, a mulher e as crianças, filho dele. Né? O homem teria ainda jogado combustível no próprio corpo, por isso teve queimaduras graves. Né? E a testemunha garante que não é a primeira vez que o homem tenta matar a esposa. A mãe desse Williams, uma senhora de 56 anos, conta que o filho teve doença psiquiátrica, mental, quando criança. Era uma pessoa tranquila, mas ultimamente não anda com a cabeça muito boa. O casal está junto há 10 anos e tem 2 filhos, de 2 e de 5 anos. Que barbaridade. Com essa, eu termino o programa, mais uma vez agradecendo as honrosas presenças do nosso coronel comandante do 7º Batalhão da Polícia Militar, sediado em Aquidauana, Coronel Amaral, Sargento Josmar, da Seção de Relações Públicas, e o nosso Subtenente Clodoaldo, da Justiça e Disciplina. Muito obrigado, ouvinte. Obrigado, Amaral, pelo apoio. Fique com Deus. Até amanhã. Bom dia. Eu preenchi o cartão, esqueci de entregar, Amaral. Já foram, né? Depois eu levo lá. Obrigado você que nos assistiu ao vivo. Fica com Deus. Muito obrigado. Obrigado. Obrigado.